Oi, na linha, na Jovem Pan. Oi, na linha. Alô? Oi. Alô, é Luana? É ela. Tudo bem, Luana? Tudo bem. E quem me passou o seu telefone foi o Wellington Muniz, aquele que faz o Paulo Jalasca. Tem voz de rádio. Eu sou radialista. Ah, você é radialista? Com certeza, tem uma voz. É, eu sou radialista e ele também é radialista. Eu, no momento, não estou em rádio nenhuma. É. E eu estou... Eu me separei, eu era casado com a Pepela, minha esposa. E ela me deixou, eu estou aqui no Flirt. E estou sozinho. Eu sou uma pessoa conhecida. Certo. Então eu preciso de muito sigilo, muita... Seu nome é Roberto, né? Meu nome? Eu já escutei sua voz no rádio. Os programas policiais, aqui e agora. Fala quem é. Meu nome é Gilberto. Gilberto? Isso. Mas Gilberto. Me chame de Gil. Gilberto. Gilberto? Gomes. Gil Gomes? Exato. Sério? Sério. E eu queria alguém para ter um contato, uma coisa assim. Eu queria saber de você. Como é que é o esquema? Tô atendo aqui no meu apartamento, no jardim. E assim, eu sou bastante carinhosa. Você tem uma voz tão bonita. Ah, muito obrigada. De nada. E assim, eu faço massagem. Que gosto. Eu sou bastante carinhosa. Então podemos marcar, como é que faz? Eu vou pra aí. Eu queria ir lá no Marrakech. Onde é isso? Eu não sei onde que é. É uma casa de swingers. Não, eu não faço, não vou em casa de swingers. Por quê? Por que não? Ah, vai, Luana. Eu vou com o meu amigo cantor Ovelha, Jair Rodrigues. Eu trabalho assim, tá? Mas assim, eu só atendo no meu apartamento. Eu posso até ir até você, mas assim, eu prefiro mil vezes, eu faço... Por todos os meios que você tá vindo aqui no meu apartamento. Não, é porque eu me separei, eu tô muito triste hoje. Qual é o valor? Uma hora, ficando aqui comigo no meu apartamento, é R$200. Tá. E uma hora e meia, R$250. Não, mas eu quero passar a noite inteira com você. Eu quero dormir com você, eu quero usar o meu baby doll com você, eu quero fazer todas as minhas fantasias. Você usa baby doll? Eu uso. Vermelho maravilhoso. Eu comprei na Victoria's Secret em New York. Eu não consigo imaginar essa cena. Eu de baby doll. Ai, meu Deus. Tá vendo? Estou me abrindo com você. Você é muito simpática. Oh, muito obrigada. Você é muito, muito interessante, viu? Eu sou uma pessoa muito sensacional. Mas... Nem me conhece. Não tem problema. Pelo menos neste momento eu te amo. Você é maluco. Eu vou te dar um carro. Não, não quero. Eu vou te dar um Eco Sport. Você é louco. Eu vou te dar um Eco Sport hoje. Eu vou levar aí pra você. Gil, presta atenção. Posso falar uma coisa? Fala. Eu sou uma garota assim, mas assim, eu sou mais pra namorar. Eu sou carinhosa. Não tem problema. Eu não sou uma menina assim que você. Super criativa, sabe? Não, mas não tem problema. Eu também tenho uma perna mecânica. Isso também não tem problema. Você também vai assustar, mas aí eu... não tem problema nenhum. Desculpa, é igual do Roberto Carlos. Eu fiz lá nos Estados Unidos. Por que você tem uma perna mecânica? Porque eu perdi num acidente. Eu sofri acidente um acidente quando carro? Quando eu tinha 16 anos. Não, foi de skate. Nossa, acidente de skate? Você perdeu a perna? É, mas é que o carro me atropelou. E eu tenho hoje a perninha que chama Judite. É. Sou o cotoco. Bom, mas tudo bem. Você ficando comigo a noite inteira? É. Eu estaria fazendo pra você R$500. Posso levar meu cachorrinho também? Não, mas aqui é prédio, bebê. Não pode. Não, mas ele é pequenininho. Eu levo ele dentro... Eu levo ele dentro da frasqueira. Por favor. Não, deixa eu te falar uma coisa, Gil. Oi. Você é uma gracinha de pessoa. Você é muito diferente. Eu sou completamente... Sabe? Você é muito diferente. É. Você
você é louco. Eu não sou louco, não. Então eu vou desligar e vou pra imediatamente. Não. Eu vou tomar um banho de soda cáustica e vou pra aí. Vou levar um KY. Te amei. Você me amou? Você é doido, sabia? Eu não sou doido, não. Então, me espere aí, nós teremos uma noite inesquecível. Uma noite inesquecível. Tá bom? Tá bom, então. Um beijo pra você. Eu tô com uma unha encravada. Ai, meu Deus. Você tem como tirar a unha encravada que tá fora? Eu levo aí, ó, o alicatinho. Tá bom? Não, eu não sou fodosa. Tá bom. Não, posso lamber seus pés? Você tem um encravado ou não? Não, não tenho. Ai, meu sonho é lamber os queijinhos dos dedos dos pés. Ai, que horror, tô indo na agonia. Eu te amo. Fica com Deus, Deus. Eu e meu pinguelinho chaleiro. Ele é chaleira. Você... Ai, meu Deus do céu. Tá bom? Um beijo pra você. Tchau, fica comigo. Você é muito simpático, eu te amo. Você é louco. Tchau. Oi, na linha.